A dieta para aumentar a massa muscular inclui estratégias, como consumir mais calorias do que se gasta, aumentar a quantidade de proteínas durante o dia, e consumir gorduras boas. Além da alimentação reforçada, também é importante fazer treinos regulares, e que exijam bastante da massa muscular, pois assim o estímulo de hipertrofia é passado para o organismo. Também é importante lembrar que para ganhar magra e perder gordura ao mesmo tempo, deve-se evitar o consumo de açúcar, farinhas brancas e produtos industrializados, pois são os principais estimuladores da produção de gordura no corpo. Consumir mais calorias do que gasta é essencial para ganhar massa muscular de forma mais rápida, pois as calorias excedentes, juntamente com os treinos, irão permitir o aumento dos músculos. Para saber quantas calorias precisa consumir por dia, faça o teste na calculadora a seguir. Evitar pular refeições é importante, para que seja possível atingir todas as calorias necessárias durante o dia, sem estimular possíveis perdas de massa magra durante um jejum prolongado. O ideal é que sejam feitas de 5 a 6 refeições por dia, com atenção redobrada no café da manhã, pré e pós-treino. Esses alimentos são principalmente os de origem animal, como carnes, peixes, frango, queijos, ovos e leite e derivados, mas as proteínas também podem ser encontradas em boa quantidade em alimentos como feijão, ervilha, lentilha, amendoim e grão de bico. Além disso, algumas vezes pode ser necessário o uso de suplementos à base de proteínas, como whey protein e caseína, especialmente usados no pós-treino ou para aumentar o valor nutricional de refeições pobres em proteínas ao longo do dia. Veja os 10 melhores suplementos para ganhar massa muscular. Ao contrário do que se imagina, consumir gorduras boas ajuda a reduzir o acúmulo de gordura no corpo e ainda facilita o aumento de calorias na dieta para ganhar massa muscular. Essas gorduras estão presentes em alimentos como amendoim, pasta de amendoim, castanhas, nozes, avelãs, macadâmia, peixes como atum, sardinha e salmão, azeite e sementes. Ao longo do dia, esses alimentos podem ser adicionados em lanches COMO, receitas de crepioca e bolinhos fit, nos iogurtes, em vitaminas e nas refeições principais. Beber bastante água é muito importante para estimular a hipertrofia, pois para as células musculares crescerem, é necessário mais água para preencher o seu tamanho maior. Caso não ocorra ingestão suficiente de água, o ganho de massa muscular vai ser mais lento e dificultoso. Um adulto saudável deve consumir pelo menos 35 ml de água para cada quilograma de peso. Assim, uma pessoa com 70 kg
precisaria consumir pelo menos 2.450 ml de água por dia, sendo importante lembrar que bebidas artificiais ou açucaradas não entram nessa conta, como refrigerantes, bebidas alcoólicas, sucos e chás artificiais. Consumir pelo menos 2 frutas por dia é importante para ganhar vitaminas e minerais, que favorecem a recuperação muscular após os treinos, favorecendo uma regeneração mais rápida e mais hipertrofiada da massa muscular. Além disso, as vitaminas e os minerais presentes em frutas e verduras são importantes para a contração muscular, a redução da sensação de fadiga durante os treinos e para o fortalecimento do sistema imunológico. Evitar alimentos com açúcar e muito processados é importante para não estimular o ganho de gordura no organismo, especialmente porque a dieta, para ganhar massa, já tem excesso de calorias. Assim, para evitar que o aumento de peso seja feito de massa gorda, é necessário retirar da dieta alimentos COMO doces, biscoitos, bolos, torradas, fast food, salsicha, linguiça, bacon, queijo cheddar e presunto. Esses alimentos devem ser trocados pelo pão integral, biscoitos e bolos integrais, queijos como coalho, minas e mussarela, ovos, carnes e peixes. O cardápio para aumentar a massa muscular varia de acordo com a intensidade do exercício físico e com o tamanho, sexo e idade de cada pessoa, mas a tabela a seguir traz um exemplo de cardápio para hipertrofia. É importante lembrar que apenas após uma avaliação com o nutricionista, é possível saber se é ou não necessário acrescentar algum suplemento para ganhar massa muscular, pois o uso excessivo desses produtos pode prejudicar a saúde. Assista ao vídeo a seguir e saiba como inserir na dieta os alimentos ricos em proteína.